Vamos então iniciar o nosso traçado de hoje, usando a base da blusa, que eu já ensinei pra vocês aqui no canal, a base simples da blusa. E aqui eu tô usando minha base industrial, que a gente vai fazer apenas a cópia do contorno, pra depois a gente alterar pro nosso modelo. Vamos então marcar aqui, ó, o ápice da pence, tá? É importante a gente ter a pence justamente porque ela vai nos auxiliar na hora de fazer o nosso modelo. Aqui você pode colocar o comprimento que você desejar, mas eu vou deixar um comprimento pra usar em sacadinho, como se fosse um cropped ou uma blusinha mais pra usar em sacada. Então eu vou colocar um comprimento de 50 centímetros, partindo do ponto mais alto do ombro pra baixo. Na hora do corte eu vou acrescentar 2 centímetros pra bainha. Então eu desci aqui e vou esquadrar aqui a minha cintura. Aqui eu já vou colocar a quarta parte da minha cintura, porque eu vou fazer esse modelo na malha. Então assim, é importante a gente pensar também que tipo de malha a gente vai trabalhar. Eu vou usar essa malha jacquard, que ela é uma malha mais pesada. Ela tem bastante elastano, porém ela é encorpada. Então eu não posso tirar muito da medida, senão ela vai ficar muito apertada. Diferente de uma malha mais levinha, como por exemplo um tule, que tem também elasticidade, mas ele é mais molinho, ou como por exemplo essa malha aqui, que tem bastante elasticidade, é bem leve, então ela tem mais porcentagem de elastano aqui. Como também, por exemplo, uma malha de viscolaica. Você pode trabalhar com a medida mais reduzida. Então, dependendo do modelo, dependendo da malha que eu vou usar, eu vou ter que tirar um pouco das medidas ou até fazer um manequim abaixo do meu, tá? Esse modelo não tem folga de vestibilidade, é um modelo completamente colado ao corpo. Então, daí eu já posso partir do princípio em que eu vou usar exatamente as medidas cravadinhas do meu corpo, tá? Já tem vídeo aqui no canal ensinando a calcular o percentual de elasticidade da malha, então vai estar aqui linkado na descrição do vídeo. Eu não vou deixar absolutamente nenhuma folga de vestibilidade, então aqui, total da minha cintura dividido por 4 é exatamente o que eu vou colocar. Aqui no decote eu desci 2 centímetros, apesar de já ser um decote alto, de também ser um decote alto, o decote da base ele vem bem em cima no ossinho, aqui bem no ossinho que a gente tem aqui na clavícula, então um pouquinho mais abaixo, tá? Vou entrar aqui no meu ombro também 2 centímetros para afastar um pouquinho do meu pescoço e ficar proporcional aqui, e vou deixar o meu ombro estreitinho com 4 centímetros. A partir dessa medida final aqui do meu ombro até aqui o ápice da minha pence, eu vou vir com uma leve curva. Então com esse próprio esquadro aqui, ó, vocês veem que eu já tenho uma curvatura boa, ó. Pronto, até aqui. Vou vir com o meu esquadro aqui na barra, bem aqui na cintura, e vou subir reto, encontrando aqui, ó, o ápice da pence. Agora, a gente vai pensar da seguinte forma. Esse pontinho aqui do ápice da pence, ele é referente à separação de busto. Altura e separação de busto. Então, ele tá localizado bem em cima do mamilo. Anatomicamente, a gente tem cerca de 3 centímetros aqui, ó, no contorno da auréola do nosso seio, né? Que é aquela parte escurinha. Então, a gente tem que ter essa noção aqui para não exagerar nos recortes, no decote muito baixo. Então, para fazer o detalhe aqui dessa lateral, eu vou colocar bem acima aqui dessa marcação. E vou descer aqui na minha lateral 2 centímetros. Vou fazer uma cava aqui mais abaixo um pouquinho do que a minha medida. Daqui pra cá eu vou subir reto. Essas medidas que eu tô passando pra vocês, de descer 2 aqui, aqui vocês podem usar como padrão, tá? Pra todos os tamanhos. O mais importante é você fazer a base no tamanho que você quer fazer a sua peça, porque aí você vai conseguir fazer essas alterações e manter a estrutura da peça no seu tamanho. Venho aqui, faço meu decote redondinho. Tudo isso aqui de fora eu vou descartar do meu molde. Aí a minha modelagem vai ser essa daqui. Então eu tenho centro-frente, dobra do tecido, o meu fio reto vai ser aqui, ó, bem retinho. Vou cortar essa peça uma vez na dobra do tecido. Não, vou cortar ela duas vezes na dobra, vou fazer ela forrada. Aqui eu vou cortar duas vezes, é a minha frente lateral. Aqui eu vou colocar um acabamento em viés ou eu posso virar e fazer uma bainha na galoneira. Falta eu fazer a ligação aqui, olha, dessa medida nova da minha cava até essa minha marcação de cintura aqui, com uma leve curva também. Aqui embaixo eu já vou marcar 2 centímetros de bainha
E quando eu virar, quando eu for cortar aqui o meu molde, eu já tenho que virar isso aqui pra dentro pra poder cortar. Vocês vão ver que vai dar uma diferença aqui. Então aqui eu tenho essas minhas duas peças do meu molde da frente. Pra peça das costas, eu vou pegar o meu molde base das costas, vou copiar também e vou fazer apenas algumas alterações. A primeira delas é no comprimento, então eu tenho que deixar a minha peça com o mesmo comprimento da peça da frente. Vou marcar 50 mais 2 de bainha. Já venho aqui, ó, esquadrando no meu papel, na borda. Aqui na barra já vou colocar a mesma medida de cintura, total dividido por 4. Vou cortar aqui meu molde da frente, porque eu vou precisar pegar essa minha lateral aqui. Só que pra eu cortar isso daqui, ó, tenho que virar como se eu estivesse fazendo a minha bainha. Cortar aqui essa lateral. Aí eu ganhei um pouquinho aqui de tecido nessa quina, que na hora de virar pra fazer a bainha vai fazer falta. Aqui eu vou acrescentar 1 centímetro de margem de costura, tá? Em todo o contorno da peça, onde vai entrar a costura. Porque eu fiz o molde exatamente nas medidas finais. Então eu tenho aqui essas duas peças do meu molde da frente. Vou pegar essa peça aqui da lateral da frente pra poder medir quanto que vai ficar aqui na minha peça de trás, ó. Eu tenho que medir certinho se a minha lateral de trás tá com a mesma medida. E tá. Viram? Ou eu posso vir aqui com a fita, ó, e medir. 29, 29. Certinho. Então, se eu precisasse aumentar ou diminuir aqui, eu teria que fazer isso aqui agora. Agora eu preciso vir aqui, tirar também 2 centímetros do ombro e colocar os mesmos 4 centímetros de ombro. Aqui eu vou deixar também um decote mais baixo, de 2 centímetros. Não vai ficar com a mesma altura da frente, porque aqui a gente tá fazendo em relação à estrutura da base. E a base das costas, ela tem um decote mais alto do que o da frente. Então, eu retraço aqui, venho aqui também e retraço a cava. Eu pego aqui o meu molde das costas, esqueci de marcar aqui o ápice da pence, marco aqui também. Vou vir aqui do ombro, que a gente não tem o volume do seio que a gente tem na frente, então vou vir reto aqui, ó, de onde será o final do ombro pra cá. Aqui, como eu já tô com a minha lateral certinha, da frente, das costas, eu pego aqui do finalzinho da cava e subo. Uma altura qualquer, tá? Venho aqui na base, ó, esquadrando aqui embaixo, e ligo até aqui o ápice da pence das costas. Pronto, agora eu tenho costas laterais, vou cortar 2 vezes. E aqui, ó, centro costas, dobra do tecido. Vou cortar essa peça 2 vezes na dobra do tecido também. Fio reto, aqui também é fio reto. Vai ter o mesmo desenho da peça da frente na peça das costas. Nossa, especial fim de ano 2018. Eu tô muito feliz de estar aqui com vocês mais uma vez nessa época do ano. Então não poderia deixar passar em branco esse fim de ano e trazer pra vocês vídeos que eu preparei com muito carinho. Então espero que vocês estejam aqui comigo durante todo esse mês. Não só aqui no canal, eu também espero vocês nas minhas redes sociais, principalmente lá no Instagram. Não esquece de ativar as notificações aqui do canal pra você ser avisado todas as vezes que liberar vídeo novo. Conto com a sua interação também, compartilhando, comentando, deixando seu like para o nosso canal crescer cada vez mais. Passo foi fazer a bainha. Como eu tô trabalhando com malha, eu fiz na galoneira, mas se você estiver trabalhando só com overlock, eu sugiro que vocês cortem essa parte aqui também 2 vezes, porque aí vocês colocam direito com direito, costura aqui em cima e fica forradinho, já faz o acabamento aqui. Tenho aqui a minha peça central da frente, vou posicionar bem aqui na barra, ó, a peça da lateral, de um lado e do outro, e venho com o forro. Aqui eu vou fechar as duas laterais e o decote no overlock. Pego aqui o centro costas, as peças das laterais, nivelando pela barra e venho com o forro por cima. Também vou fechar essa parte aqui das laterais e pronto. Depois de costurar, eu vou revirar. Então eu tenho aqui as duas peças reviradas. Vocês podem ver que aqui, ó, a lateral não tem forro e o meio ficou forradinho. Por isso que a primeira etapa é fazer esse acabamento aqui das cavas, né? Porque depois que embutir, não tem como fazer acabamento aqui. Agora eu vou colocar direito com direito e vou fechar aqui as laterais. Pronto, depois de costurar as laterais, é hora de embutir a costura dos ombros. Então aqui, pela parte forrada da peça, seja frente ou costas, eu vou introduzir aqui meu dedo, ó. Vou pegar o ombro, posicionar da forma certinha e puxar tudo pra dentro. Pronto, aqui é só passar uma costura, costurado, agora é só puxar. Dessa forma eu tenho o lado direito e o avesso
com a costura embutida, a peça vai ficar bem limpinha. Então aqui a gente já consegue identificar quem é frente e quem é costas, porque o decote da frente ele tá mais baixinho. Então a nossa peça ela tá praticamente pronta, agora eu só vou fazer a bainha lá na galoneira. Se você quiser fazer esse modelo em tecido plano, seja uma tricoline, uma viscose, ou até mesmo uma sarja, um jeans, um tecido mais pesado, você pode usar essa mesma modelagem, lembrando de colocar folga de costura em todas as partes que vai entrar a costura, e na parte central das costas você coloca um zíper destacável até o final. Para lembrar a vocês do Rio de Janeiro que estamos com as inscrições abertas para as turmas de 2019, janeiro de 2019, na nossa escola Daisy Costa Academy, que fica aqui no Rio. As matrículas já estão sendo feitas no nosso site modemod.com/matriculaacademy, e tem também lá todos os horários, valores, turmas, tudo que você precisa saber para se matricular e se tornar o nosso aluno. Lembrando que são vagas limitadas, nossas turmas são reduzidas para que eu possa dar atenção especial para cada um dos alunos, tá bom? Take me up small, breathe me.